Alô, Santa Adélia, boa noite! Que imenso prazer, viu, gente? Carreira Capataz, fazer parte dessa festa maravilhosa, dessa belíssima cidade que é Santa Adélia, aqui no estado de São Paulo, o estado mais sertanejo do Brasil, o estado das mulheres mais cheirosas e gostosas do Brasil! O nosso muito obrigado à Prefeitura Municipal de Santa Adélia, ao prefeitão Guilherme, que esteve com a gente no camarim, tomou um esquinho cowboy, junto com a esposa, junto com seu vice, o Júnior. Um abraço carinhoso também ao Ivan Silva, o maior contratante de shows do Brasil, e a toda a Câmara de Vereadores que aí estão, viu? Ô Carreiro, vem dar boa noite pro povo aqui, meu filho! Boa noite, capataz, boa noite, gente! Tem mulher solteira aí? Vou pular pro meio do seu já já. Aqui é o lugar delas, meu filho. Aqui eu conheço bem essa região. Pouca gente sabe, mas a minha esposa nasceu ali em Catanduva, vizinha. Tá brincadeira. Então eu conheço essa região aqui faz muito tempo. Eu nasci lá em Cuiabá, no Mato Grosso, mas eu já rodeava essa região aqui faz tempo, viu? Então tá explodido. Por isso eu falo com propriedade da mulher paulista. É a mais gostosa que tem. A mulherada apaixonada, mãozinha lá em cima, faz barulho aí! Deixa nós muito felizes, cura o mundo pra ver Deus ali nem sol. E brotando de chuteira, camuco na capoeira, eu fazendo fora, demora, mas cheguei. Mas sebo caipira mesmo, sebo porque semi também. Demora, mas cheguei. Mas sebo caipira mesmo, sebo porque semi também. Um dia nos perguntaram aonde foi que tudo começou. Tudo começou lá no céu, desde o exato momento que Deus nos criou. Nascemos para levar alegria. Com Deus não há barreiras e nem insultos. E para quem não nos conhece. Somos Carreira e Capataz, ainda mais brutos. Não posso, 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 não posso